Salve, salve galera, beleza? Rise Gamer aqui com mais um vídeo. Esse vídeo de hoje aí foi um vídeo pedido por um inscrito aí, o Guri Games. Ele queria que eu mostrasse aí a configuração gráfica do jogo aqui que eu uso. Então valeu aí, Guri, pela presença no canal, por estar acompanhando o canal Rise Gamer aí, beleza? Salve, salve aí, abraço pra você, cara. Então vamos lá, galera. Primeiramente eu tô aqui na pasta mod, na pasta mod, desculpa aí, no gerenciador de mods aqui do jogo, para mostrar o que está ativado no momento no jogo. Então vamos lá, é o mapa, os reboques do mapa, né? Tem alguns reboques aqui que eu baixei, tem o pack lá da KGM, né? Acho que é a KGM mesmo, isso. Tem alguns reboques aqui e tal, pack do Varose, como vocês estão vendo aqui. Tem esse pack de reboques BR aqui que é lá da oficina Steam. As rodas que eu utilizo, esse som de fixes aqui também, que é top, é da oficina Steam também, se eu não estou enganado. O som mais agressivo também que eu utilizo aqui, e eu tô com o mod que retira a Europa, beleza, galera? Que ajuda muito, porque pra gente que usa mapa aí, você retira a Europa, porque pra mim eu acho meio sem sentido eu pegar uma carga do Brasil e ir pra Europa, entendeu? Então eu prefiro retirar. Aumenta o FPS, pouca coisa, não é muito, mas ajuda no carregamento do jogo. O jogo carrega mais rápido, principalmente com quem joga com mapa EA, beleza? Ajuda um pouquinho sim. E eu tô aqui com um mod gráfico que chama 4K HD Graphics Mod. O que ele faz? Só muda a textura do jogo, de algumas coisas, por exemplo, as faixas, a textura de asfalto, fica um pouco diferente, beleza? Eu acho que se eu tivesse jogando com um gráfico alto, por exemplo, no Ultra, eu acho que o efeito seria melhor desse mod gráfico aqui, mas como eu tô jogando no baixo, então não vai fazer tanta diferença. Mas dá um aspecto, acho um pouco melhor. Pelo menos eu gostei do aspecto que dá as estradas, entendeu? O asfalto ali, eu achei que fica mais top. Então, os mods que eu estou utilizando no momento, ok? Eu vou estar deixando na descrição o link desse mod gráfico, o link do mod que retira a Europa, ok? Esses mods aqui de som, se eu encontrar o link, eu deixo na descrição, mas eu acho que eles são da oficina Steam, beleza? Então vamos lá. Vamos lá para dentro do jogo agora. É, lá dentro da configuração do jogo, pra tá mostrando para vocês lá a configuração gráfica, beleza? Vamos lá. Então é isso aí, galera. Voltamos aqui. Vamos abrir aqui o opções, gráficos. Então vamos lá. Primeiro, antes que me perguntem, pô, Silva, você tá com um i5, com 8 GB de memória e tal, mas por que que você tá jogando no baixo? Por que que você tá jogando na configuração mais simples? Por quê, galera? Porque a placa de vídeo que eu tô usando, ela só tem 1 GB, tá? Já é uma placa um pouco mais antiga, beleza? Então assim, para quem joga Euro Truck há muito tempo sabe que o Euro Truck ele é um jogo pesado. Mas ele é pesado por conta do jogo? Não, ele é pesado porque a gente usa mod, beleza? Porque se eu jogar o game aqui sem mod nenhum, no mapa original, de boa ali, eu consigo até colocar isso aqui no alto, no médio, que vai de boa, tranquilo, desabilitando alguns filtros ali, ok? Mas eu já enjoei do mapa original, cara. Na moral mesmo, eu jogo Euro Truck desde 2013. Então, mapa original para mim já não faz muito sentido. Eu quero jogar com mod, eu quero usar os mapas BR, que para mim faz mais sentido. Então, a gente usa o mapa original quando eu vou jogar multiplayer. Fora isso, eu não jogo. Então, vamos lá. Então, se você vai pôr mod no jogo, o jogo vai ficar pesado. Então, a minha placa, ela não suporta eu jogar numa configuração mais alta que isso. O jogo vai dar lag, vai ficar com FPS baixo, então eu prefiro trocar o gráfico bonito por eu ter mais FPS para mim jogar de boa, principalmente porque eu vou fazer live. Se eu for colocar no alto aqui, vai ficar travando, vai ficar ruim. Então eu achei aqui um meio termo, que não fica com a imagem tão feia, não fica tão feio quando eu estou gravando, por exemplo, e não fica ruim para mim jogar. Então vamos lá. Primeiramente, modo de tela aqui está em tela cheia, mas quando eu estou fazendo live, normalmente eu coloco em modo janela. A resolução eu deixei 1280 por 720. O padrão de atualização eu deixo 60, mas isso aí varia de monitor para monitor. O meu é 60, né? Então eu vou até pôr aqui porque eu tinha esquecido de colocar. Sincronização vertical está desativado. O dimensionamento eu coloquei em 100%. Os filtros aqui, ó, anti-aliasing, HDR, essa DOF, que eu nem sei o que é isso, raio do sol, correção de cores, tudo desligado. Aí eu deixei detalhes dos reflexos, está no alto. Por que que os detalhes do reflexo tem que ficar no alto? Se você pôr isso aqui no médio ou no baixo, tudo que for cromado no jogo,
fica bugado, vai ficar verde ou fica rosa. É por isso que de vez em quando a galera posta aí nos grupos: ah, por que que meu jogo tá rosa? Ah, por que que meu jogo tá assim? É por conta disso aqui, ó. Detalhes dos reflexos. Tem que deixar no alto. Se você mexer nisso aqui, na maioria das vezes buga o jogo, tá? Não sei por quê, mas buga o jogo. Detalhe de vegetação tá no baixo. Densidade da vegetação, qualidade da sombra, tamanho da textura da sombra, qualidade do clima, qualidade do retrovisor, tudo no baixo, galera. Aí aqui a textura do jogo tá no alto. Filtro anisotrópico, essa barrinha aqui tá no máximo, mas eu nem sei, eu não sei nem o que que isso aqui faz, então, sei lá, acho que você pode até deixar isso aqui mais pra cá, sei lá, não sei. É, mapeamento normal também, não sei o que que é, tá desativado. Faróis de trânsito eu desativei, luzes secundárias eu desabilitei. A distância da visibilidade das luzes está no baixo, beleza? Então eu jogo dessa forma o jogo hoje, galera. Jogo assim, pra mim aqui tá de boa, beleza? Claro que eu queria estar jogando aí na configuração que eu jogava anteriormente aí, quando eu tava com a 1050, mas infelizmente a placa deu pau, então a gente está jogando desse jeito aqui. Tá dando para jogar de boa? Se vocês estiverem conseguindo ver o contador de FPS aí no canto superior direito, tá dando aqui agora dentro do menu, tá dando 70, 79 FPS. Dentro do jogo cai um pouquinho, 40, 50, oscila. Lembrando que eu tô jogando no mapa EA, então quando entra dentro das cidades, no mapa dá uma queda de FPS, o jogo fica um pouco lagado, mas é normal, né? PC não suporta, não, a placa de vídeo não aguenta empurrar tudo que tem no jogo de mod. Beleza? Então é isso aí, espero que tenha ajudado. Valeu aí, guri, obrigado por estar acompanhando o canal, obrigado aí por ter postado lá o seu comentário, valeu mesmo. E qualquer dúvida, galera, que vocês tiverem com relação a isso aí, se eu puder estar ajudando, vocês deixem aí nos comentários aí, beleza? Então é isso aí, foi o vídeo de hoje, espero ter ajudado a galera aí. Tamo junto, mais tarde tem live jogando PES 2018, hein? Eu contra o canal Log Game, a gente vai jogar multiplayer, beleza? Então é isso aí, galera. Rise Gamer, valeu, fui! We're coming back to you.